acho que posso dissipar a Yavada aqui. Esse gerador tá ligado ao sistema de ventilação, mas ele precisa de novos componentes elétricos. Ah, bom, sabe, o povo do céu está bem perto daqui. Acha que se a gente pedir com educação, vão nos dar o que a gente precisa? Ha! E se você se esgueirar? Temos que achar a pesquisa do Siul. Ela vai revelar todos os segredos da Yavá. Eu acho. Não, eu sei. Sabe onde a RDA armazenava dispositivos elétricos? Tá planejando fazer compras, é? Eu diria que é no corredor 12, mas acho que a piada não ia funcionar. Qualquer gerador seria uma boa porta. A RDA costuma instalar eles perto de depósitos subterrâneos. Valeu, Priya. Não tem de quê. Uma mina de gás completa com reservatório volátil.
Porque sinto que tem alguma coisa por aí. Posição conhecida. Parece que levaram tudo o que puderam. Sentado lá no escritório bizarro dele, se sentindo o próprio Maquiavel. Esperando pra atacar. Pra me diminuir na frente da diretoria. Só imagino o memorando que ele tá escrevendo pra eles agora. Ora, John. Thank you.
Tem alguma coisa te assustando. Aí está você. Conseguiu? Deu tudo certo? Claro que deu certo. Você voltou pra cá a salvo. Espero não ter dado muito trabalho.